meu povo, eu sou Juarez Grabas, do canal Pião Faceiro, arroba Juarez Grabas. Estamos aí fazendo mais um vídeo, tá um pouco barulhento devido ao movimento aqui, mas nós vamos caprichar num pedaço de um vídeo aqui que eu quero que vocês conheçam. Essa letra aqui a gente fez em 2006, por aí, 2007, quando eu fiz essa letra aqui. Vou cantar um pedaço dela. Eu vivia sofrendo no mundo, sem certeza da salvação, fazendo tudo que era errado, e achava que tinha razão. Mas um dia encontrei um amigo, que na hora me deu sua mão. E assim ele me falou: sou Jesus, o seu Salvador, fora de mim não há salvação. Assim, moçada, a gente agradece você que vai ver esse vídeo, meu muito obrigado, curte, compartilhe com os amigos, deixe seu like, seu joinha, eu agradeço a todos que fazem parte desse canal com a gente aí no YouTube, muito obrigado, Deus abençoe a todos, e assim que der certo, estamos gravando outros vídeos aí para postar no canal. Obrigado, gente, da onde quer que você esteja nos vendo, Deus abençoe a todos.